Arlecchina. Porque você tem a boca grande. Deixa o humor comigo, parceiro. Começou. Arlequina venceu. Ah, é o menino inseto. Você vai precisar de mais do que piadas bobas. Talvez um jornal enrolado. Começou. Arlequina venceu. Dê o seu melhor, homem de lata. Você não merece. Você fere meus sentimentos. Começou. Não estão impressionados.
você vai comer grama. Eu odeio comida vegana. Arlequina venceu. Arlequina. O morcego diz que será minha mentora. Me lembre de pedir um aumento. Espera, você paga? Começou. Arlequina venceu. Vai dar um bom brinquedo para Buddy e Lu. Era para eu estar intimidado? Não esquenta, os dentes delas são bem afiados. Começou. Você não tem conserto. O morcego não acha isso! Arlequina venceu.
dar um espaço. Desculpe, senhorita Quinn. Eu não queria dar em cima. Você vai fazer squish quando eu pisar em você. Começou. Venceu. Começou. Arlequina venceu. Olá, docinho. Sentiu saudade? 100% time Batman agora. Eu te ensino como se faz. Começou. Não me faz chamar o Batman. Aprenda a brincar, amiguinho. Ah!
Arlequina venceu. Arlequina. Sabia que pessoas casadas ficam parecidas? Não é hora disso, Arlequina. Tô só falando porque já dá pra ver seu cavanhaque. Começou. Última chance, amiga. De novo, de novo! Arlequina venceu. O morcego e a gatinha estão namorando. Eu e ele somos profissionais. Ah, o seu nariz vai crescer! Começou. Arlequina venceu.
dia vai confiar em mim 100%. Eu não confio tanto assim em ninguém. Ah, 80% tá bom. Começou. Arlequina venceu. Você tem uma fogueira na cabeça. Vamos lá então, mulher doida. Eu trouxe marshmallows pra assar. Começou. Arlequina venceu. Me
bonitinha, a guarda-costas do Batman. Vou guardar meu pé nessa matraca! Começou. Venceu.